Pronto. Legal, legal, legal. Hey, Red. We're not gonna get away with this, are we? E aí, pessoal, beleza? Hoje a gente vai jogar um pouquinho de Transistor, um jogo muito bacana, que aí você tem que jogar, cara, é um jogo muito bom. Eu sou fã incondicional de Transistor, assim como os outros jogos da Supergiant, como Bastion também. E Transistor, cara, é uma experiência totalmente nova pelo a trilha sonora, o enredo do jogo, tudo é muito bom. A gente vai jogar um pouquinho, vai conhecer um pouquinho do jogo. Oi! Aqui, outro bicho aqui. Eu já fechei o Transistor, mas... O que é? Mais um? Aí, deixa eu dar um golpe especial em você agora. Legal. Olha, veio outro. O grande diferencial de Transistor que você vê é essa questão do narrador, cara. Isso é muito legal. E ele já tá em português também, então você pode aproveitar bastante isso daí. Olha. Que legal, deixa eu quebrar isso aqui. Opa. Aí, legal. Legal. Eu não tenho assim muito o que dizer de Transistor, porque eu sou muito fã e até suspeito. Mas, cara, é muito bom, jogo. É muito bom. Você tem que jogar Transistor. A trilha sonora é muito boa, a história é muito boa, o enredo é muito bom. Não vou dar parte do enredo aqui pra não ser, pra não dar spoiler, né? Mas é muito legal, cara. É muito legal, é muito legal. Deixa eu vir aqui, derrotar esse cara. Vem pra cá. Tá aqui. Ele tá mostrando mais ou menos como que funciona a mecânica do jogo. Eu já fechei, mas quis começar de novo pra jogar aqui com vocês. Deixa eu carregar. Aí, ok. Aqui e aqui, deixa eu mais um aí, ok. Legal, legal. Deixa eu recarregar um pouquinho. Boa, muito bom. A arte do jogo, o cenário, os gráficos, isso aqui é muito legal. Você tem que jogar Transistor que você não vai se arrepender. Deixa eu vir por aqui no checkpoint, ok. Bora. Hello world. Look at all that. Olha isso, cara. Olha que legal. We're on the edge of town, 100 blocks away. Deixa eu ver o telescópio. There's the empty set. Que louco. Still too close to it. We better get as far from there as possible. Muito bom, muito bom. Vamos pro próximo então. Come on. Block party up ahead. Here we go. Beleza. Vou pegar esses caras aqui já. Ok. Vem por aqui. Isso. Ok. A gente vai derrotar todo mundo numa porrada só. Legal, legal. Muito bom. She awake. Olha aqui, o que é isso aqui? Hi, you okay? I see. Sure. She wants to come along. We can use her. Olha que bacana. Conseguimos aí um novo poder. Vamos ver. Que legal, que legal, que legal. Eu sei que talvez é um pouco difícil de você entender qual que é a temática do jogo e tudo mais, mas você tem que jogar, cara. É muito louco. Vamos ver isso aqui. É o terminal. Amanhã será um outro dia. Ok. Mostrar opções. Rain's not even on the palette.
Ok. É bom você sempre fazer esse tipo de coisa, porque isso aqui te libera coisas novas. Então, é bem legal. Ok, maravilha. Vambora, vambora. Eita, calma. Aí. Aqui. Agora eu venho aqui e libero esse cara aqui. Pronto. Legal, legal, legal. Ai! Olha que da hora, que da hora. Deixa eu só recuperar aqui esse. E. Prontinho. Legal, vambora. Vambora. Cara, você tem que jogar. É muito legal. É muito legal. Você pode ver eu repetindo isso aí várias vezes, que é muito legal. Mas a experiência do jogo, a imersão que te dá. Isso eu falo porque eu cheguei a fechar o jogo. É sensacional, cara. Olha isso aqui. Ah, ele fugiu, nojento. Na verdade, esse cara aqui, ele faz uma sombra. Ele foge. Legal. Eu tenho que correr atrás dele. E... Ah, ela ficou forte de novo. Conseguimos. Boa, legal. Ah, não! Legal, legal. Olha a trilha sonora, cara. Olha isso. Beleza. Muito bom, muito bom. Vamos pro próximo. A gente vai andar só mais um pouquinho, que eu não quero dar muito spoiler disso aqui, não. Só apertar aqui. Opa, e ele já libera. O que foi? Verdade, eu tenho que vir aqui. E outro aqui. Beleza, então. Que legal. Let's pretend that never happened. Hey, Mr. Royal, you in there? Mais uma habilidade. Olha que da hora, cara. Que legal, que legal. Agora a gente vai precisar. Nossa, olha o chefão, cara. Olha isso. Vou pegar esse cara. Então a gente vem aqui, derrotar esse cara com esse e ir pra cá. Legal. Beleza, agora vai dar tempo da gente poder. Ah, é, correr. Aí, ok. Vem pra cá. Opa. Dá um pra cá e corre pra cá. Isso. Pode ver que eu tenho uma barra de energia que começa a andar e ele acaba, né? Ok, boa posição. A gente vai vir aqui. E mais uma. A gente derrota os dois. Assim. Legal, legal. Muito bom. Boa. Passamos de nível.
E agora a gente tem mais uma habilidade que a gente pode escolher. São várias habilidades que a gente pode escolher. Eu vou pegar uma, eu vou pegar essa aqui. Essa função de máscara, né? Oculta o corpo físico. E essa aqui descarrega um raio de ricochete. Vou com essa aqui, vai lá. Ó, função, ok. A gente pode adaptar essa função, ó, aqui, ó. Isso aqui que é muito bacana, porque é uma árvore de funções, né? E aí você consegue ativar funções dentro da sua espada. Eu vou colocar essa função aqui e vou adaptar ela dentro de alguma outra que eu vou colocar dentro dessa aqui, ó. Dessa aqui mesmo. Podia colocar dentro dessa, mas essa aqui é um golpe mais fraco e ele vai me dar mais um bônus aqui. Deixa eu voltar. Ok. Just one more block. I want to show you something. Vamos pra mais um aqui. Olha, okay, então. Olha o gráfico disso aqui. É sensacional. O que foi? Aí outro. Calma. O que aconteceu com esse cara aqui? Processo. Olha o nível, cara. Que loucura. Legal. Bom, vamos tentar derrotar esse cara com isso. Ele só sofre dano com esse aqui. E eu não consegui correr. Legal, vambora. Ai, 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 calma. Ok. Beleza, que a gente consegue derrotar dois aqui. Here he comes. É isso. E quase derrotamos ele. Ai. Boa, agora a gente vai conseguir derrotar ele. E eu venho aqui, então vou dar uma... Legal. Legal, legal. Bora. Vou passar por aqui. Vamos derrotar esses caras aqui que são bem... Ok, bem fáceis. Consegui pegar os dois ao mesmo tempo. Legal, boa. E a gente vai pegar o último cara aqui. Que também é tranquilo. Mais uma. Boa. They're gone, but so is this whole block. Maravilha, vamos ver. Yeah, good call. Olha isso. Cada cenário é um negócio muito, muito louco. Isso aqui é mostrando tutorial. Ok. E agora a gente vai pegar a nossa moto. Olha que bacana, okay, cara. E64 on ramp. 5 blocks down. Take the second right. Do not turn left. And thanks for the lift. Muito, muito bom. Bom, pessoal, não vou dar mais spoiler de Transistor porque é um jogo sensacional, cara. É muito legal. Eu posso. Olha só. O Turbo. Joga em Transistor, cara. É um jogo muito bom. Você com certeza vai adorar. A trilha sonora é sensacional. O jogo é muito bom, só tenho que falar isso pra vocês que eu fico emocionado que o jogo é legal, cara. É muito bom. Já fechei, ele não é um jogo assim muito longo, você vai gostar bastante, todo em português, vai lá. Beleza? Então é isso, se você gostou, não esqueçam do teu gostei, comente o que você achou do jogo, eu acho que é super interessante aí a tua opinião. Beleza? Então é isso, grande abraço, tchau! Vai atacar já. Pronto. O Guero foi lá mexer com ele. Pronto. Ele vem andando. Olha. Ixi. Olha o tamanho.